Bora, Caetone. Fala pra foi pra dropar aí. Oi? Me avisa que não foi pra dropar. Ah, já foi, há muito tempo já. Nossa, aí fodeu demais. Tô ouvindo o vídeo do Mike baguncinha. Tá ouvindo, alô? Tô. Tô mutado, alô? AK-45, peixe alongado. Tô mutado, Snaps? A Kimbo de AK-45, velho. Tô mutado, alô. Oi. A Kimbo de AK-45. Quero escritório. Quero pro escritório, cara. Deixa eu ver quantos são. De Milano, eu nunca vou matar um cara de Mac 10, né, mano? Não, ele tá de Milano também. O cara... Ah, não, o outro tava de Mac 10. O da frente. Sei lá, velho. Não faço ideia do que aconteceu aqui, não, velho. Matou todo mundo? Todo mundo vai ser bonito. Best in the game. Usar foda de boa. Duas AK-45. Tu comprou o Wave, hein? Não, né? Ah, se fuder. Que eu tô mutado? Não. Na Califórnia. Os Darfs tá stunado mesmo. Eu tô stunado aqui. Eita. Depois, né? Mike baguncinho. Tô falando sozinho aqui. Oh, yeah. Não consigo nem mexer o mouse, mas tô todo... Stunou, então. Boa, são tem cara aqui atrás de gente, eu acho, mano, não? Em cima aqui, matar agora. O outro não tem selfie aqui. Tá certo. Abre a porta pra mim? Consegue entrar? Não, tá fechado. Mike, que baguncinha. Deu caminhões tá aqui. Caminhão. Tá sem freio, caminhão. Nossa. Não, eu quero tirar selfie. Ai, se foder, velho. Meu Deus, velho. Tem eu tenho escada. Não. Eu deitei um lá, finalizei outro aqui. Tô no aberto aqui, mano. Ah, aqui eu tô vendo atrás desse graxainho horrível, né? Ah, vou splitar, foda-se. Ah. Cadê esse cara aqui? Véio? É na loja. Wave? Tem? Não, aqui não, mano. Precisa de Wave? Você precisa de Wave? Você precisa de Wave? Na verdade, eu vou soltar que tô achando que tem cara aqui comigo. Vou pegar aqui, ó. Mopa aqui. Obrigado também. Adoro quando os caras facilitam assim o trabalho, velho. Dá uma fronte perigosa aqui, velho. Uns graxos. Olha o graxo aqui. Muito ghost e perigoso junto. Very good. Se conseguir comprar o EV aí é bom, mano. Eu? Na real tá safe. Puta porra. Porque eu acho que eles ficaram tipo queijo, tá ligado? Nossa, amigo, aí. Olha. Aí tu entrou. Eu nem te atropelei, você entrou no carro. Peraí, tem cara aqui, ó. Tem. Acho que tem um de ghost, hein? Olha o outro aqui, graxa aí. Tem esse aí. Tem tanto selfie alguém aí. A direita tem gente vai... Opa. Rasga. Então... Alinhei, hein. Fala, já atropela, a gente vai embora. Olha lá. No muro. No muro? Tá. Tô não chegando. Pegou a bala. Derrubei um. Boa, tô chegando. É fight isso aqui, é fight isso aqui. Foda-se. Pra eles ficarem em choque, pra não ouvir nada. Só vai. Tô indo. Acho que acabou, mano.
Era só esse cara, sobrou só um da fight. Toda Nossa, vez, mano. Nossa, eu tô com Blackbird! Mano, eu tô com Blackbird! Os caras fizeram easter egg, os caras fizeram easter egg. Dirige aí, dirige aí. Solta então, solta agora. Desce a porra, pode. Nossa, tem um cara aqui, mano. Você é PQD? Nem perder meu tempo aqui. Laranja, três caras aqui. Por que esses caras tão pingando normal, mano? Três caras, não sei. Tudo bugado esse jogo, velho. Nossa, strike, strike. Pelo amor de Deus. Os caras colaboram num nível absurdo. Esse aí era exótico. Foi esperno, não foi strike, não. Neles, passei vergonha aqui agora de cara. Ó, vai. É teu. Só vai. Onde que eles estão? Onde que eles estão? Dentro, dentro, fazer missão aí dentro, hein? Eu bem outro. Era muito. Bot lobby é assim, velho. Tá parecendo ser um bot lobby às vezes mesmo, mano, mas às vezes não. What the fuck? Mata... Eu acho umas drones de pau duro aí. Quer matar a coroa ou quer passar direto? Vou matar logo. Nossa! É bait isso aqui. Tem 3 aqui. Enche bala, hein? Nossa, a coroa acabou na hora. O amigo dele vai voltar. Tô tomando tiro de sniper. Lá. Derrubei. Quem ataca ele? Não. Finalizei, finalizei. Nossa, que aula. Ué, tem cara aqui, ó. Meu Deus, eu parei de atirar. Achei que tinha matado o cara, velho. Passando pra lá. Nossa, aí ele trollou. Ah, entregou, entregou. Obrigado. Sempre estou aceitando. Top 2 ou top 3? 2. Ok. Pega um PQD. Tem 2 aqui. Um de cada lado, um de cada lado. Yep. Morri, acho. Você pode me puxar, mano, mas são 3 aí. Um de cada lado, um de cada lado. Eu acho que é boa tentar me puxar, mano. Acho que dá. A gente não monta agora. Ok, T3, ok, T3. Ou posso cair com você, pegar a arma e a gente vai nele junto. O que você prefere? Pode ser, segundo andar. Tá. Ah, tem um PQD aqui, sim. Tá até 3. Os dois T3, os dois T3. Tô indo pegar meu loot. De novo, mano, mina? Porra, velho. Eu vou usar Dead Silence e subiu fora, tá? Usei. Dá um tiro aí dentro, faz barulho. Meu Deus, tem um cara embaixo. Tá mirado. Ah, tem um embaixo, peraí. Tá cravado igual um bot. Sobe a escada, tá, vai. Tá subindo, vai ver. GG, ganhamos. PQD? Nossa senhora, parei. Que... Jogaram o Vant. Era bombeiro, é. Tem uns caras de gol, tô contigo aí. Tem Claymore, tem Claymore aqui, peraí. Mano, pode ser que sejam vários, tá ligado? Consegue stunar aqui por cima da janela pra mim? Não tem stun. Posso jogar, peraí. Peraí, deu tempo, tem um. Tá indo? Peraí, passando plate. Beleza, velho, tá só pipar, coisa. Sim. Só da cor que eu vou. Tem salto? Tá salto. Desceu. Nossa, clean, peraí. Passando plate. Parou, ele restou um, acho, não? É, eu tinha deitado um. Tá, deitei outro. Passando plate. Ah, era o último. Onde? Derrubei um lá. Eu tenho um cluster, pinga. Joguei lá. Dei azul no outro. Ok. Derrubei de novo. Tá, boa. Pera aí. Vou abrir esquerda aqui. O cara no lugar da direita aqui, ó. Laranja. Tá bom. Dei azul. Perto daqui onde eu tô? Sim. Dentro desse hangar aí, dentro aí.
mina aqui, velho. Pera aí. Vai construir, velho. Tá bom, ele levei um. Vou valorizar aqui. Posso ir agora. Ah, tem cara ali, ó. Ele vai estar na direita aqui, ó. Olha a pegada, velho. Isso é bom, velho. Vai, não é? Aqui. Onde eu peguei? Não, tô um tiro. A gente conta três, pera aí, valorizar. Tô abrindo aqui à direita, ó. Ai, tomei do da direita, numa caixa, numa caixa. Meu Deus, trolei. Tá pra clicar, eu acho, tá pra clicar. Aproveita. Deixa eu ver. Um pouco. Tá. Me stun. Se houver, eles puxam. Dei azul num. Derrubei. Vou no caminhão aqui, no caminhão. Pera. Tá. Precisa da tua ajuda. Boa. Foi tudo. Tem a stun aqui agora, vou matar. Boa. É isso. Nice. Alô, YouTube. Quase entreguei, mano. Eu quase entreguei ali, eu abri muito, eu achei que eu tô tudo atrás do avião ali, tinha um cara na direita, ele me rasgou. Não dá, mas esse cara trollou muito, velho, te derrubou e nos caras não rushou, velho. Sim, jogava mano, muito slow. Mano, tu tá numa situação que você tá 3v2, você derruba o cara. Nossa. E você não rusha. É que eles nem devem saber que tava só contra 2, eles não devem nem tá olhando, tá ligado? É, devia tá em chocado, né? Do.